Olá, combatentes! Sejam bem-vindos de volta ao Curiosos da Caserna. Se você é novo por aqui, sua companhia é motivo de satisfação para nós. Meu nome é Carlos Batista e eu convido você a se inscrever em nosso canal. Se você já é um de nossos inscritos, nosso muito obrigado. Olá, combatentes! Nesse episódio nós vamos falar sobre o extraordinário projeto da empresa da Indonésia, North Sea Boat, e a possibilidade desse verdadeiro barco voador, que mais parece um tanque de guerra, vir para o Brasil. No início de 2015, a Indonésia se interessou pelos barcos rápidos finlandeses Watercat W8. Falei sobre ele em um vídeo aqui no canal, eu vou deixar o link na descrição desse vídeo e num card aqui em cima também. Eles estavam tão interessados que contrataram a empresa PT Lund Industrie para desenvolver e fabricar um navio semelhante a esse. Porém, a empresa resolveu abandonar o projeto e apresentou um projeto inovador. Em 2015, a North Sea Boat apresentou um projeto conceitual do catamarã de canhão X-18 Antazena, pelo qual ficou conhecido na internet como Tank Boat. A produção em série começou em 2017. Segue alguns dados técnicos básicos desse barco. Ele tem um deslocamento de aproximadamente 40 toneladas, seu comprimento de 18 metros, largura de 6,6 metros, calado de 1 metro, velocidade máxima de cruzeiro de 40 nós ou aproximadamente 75 km por hora, navega até 400 milhas náuticas, mais ou menos 740 km a 30 nós. Se navegando a uma velocidade de 9 nós, ele pode percorrer até 600 milhas náuticas, ou seja, 1.100 km. Com essa autonomia, ele é capaz de vistoriar longas áreas de nossos rios e litoral. A sua tripulação é composta por 4 pessoas e pode transportar até 20 fuzileiros navais totalmente equipados. Como o armamento principal, ele vem com o canhão Cockerill CT-CV de 105 mm e a sua torre é capaz de girar por 360 graus e tem uma inclinação de ângulo de 42 graus. Como computador de artilharia, ele é dotado do tipo Safran Pazeu. A taxa máxima de disparo fica entre 6 a 8 tiros por minuto. É capaz de disparar munições inteligentes e munições guiadas. Para um país com extensa costa marítima, grandes rios e ilhas, como é o caso do Brasil, um barco com essa capacidade é muito importante. Além desse canhão, esse barco pode ser configurado para ser equipado com um sistema antiaéreo de curto alcance da Saab, o RBS-70, com um alcance efetivo de 9 mil metros. Além disso, pode ser equipado também com drones de vigilância e ataque. Uma verdadeira máquina mortífera para defender a nossa Amazônia. Rápido e extremamente bem equipado. Esse é sem dúvida um barco ideal para substituir as nossas velhas voadoras. Com o conceito catamarã, proporciona estabilidade mesmo em altas velocidades e com seu baixo calado, pode navegar por todos os rios e mesmo pequenos riachos do norte do Brasil e defender a extensa costa do nosso litoral. Deixe nos comentários a sua opinião a respeito desse tanque voador. Eu gostaria também de agradecer a um inscrito por nome Marcelo Souza que sugeriu esse vídeo. Muito bem, meus amigos, se vocês assistiram até aqui, o meu muito obrigado. Não esqueçam de curtir, de compartilhar e comentar, pois isso ajuda muito o nosso canal. Até o próximo vídeo e fiquem com Deus!